caras têm carteira também. Isso aqui virou uma bagunça, cara. Todo dia tem um aqui, ó. Você fazer uma reportagem da minha rua ali que tá terrível, cara. Pra levar um deputado da lá. Desde a chuvarada de janeiro passado que a bicha disse que ia consertar, que o deputado da.